Seus Postos Aliança Rebelde, que vai começar o Desnazificando, seu podcast de iniciativa totalmente feminina, realizado pelas coordenadoras do Núcleo de Estudos e Pesquisas sobre Autoritarismo e Totalitarismo da UFMG. Nesse espaço, iremos falar sobre pesquisa, educação, nazismo, século XX e o que mais der na telha. Então, peguem os seus smartphones que a gente já vai começar. Oi, gente. Aqui quem fala é a Maria Visconti. E aqui é a Bárbara Deotti. E no episódio de hoje, nós vamos falar um pouco sobre uma das séries mais aclamadas dos últimos anos, Black Mirror. Isso é muito Black Mirror. Os episódios que a gente vai falar aqui hoje são Engenharia Reversa, que é o quinto episódio da terceira temporada, e Urso Branco, que é o segundo episódio da segunda temporada. Os dois episódios falam muito bem sobre a temática que é bastante comum na produção, que é a violência dentro de uma sociedade altamente tecnológica, de um futuro de distopia. É, esse episódio de hoje do podcast é uma elaboração da terceira live que a gente teve na nossa série Autoritarismo em Cena: Paralelos entre Ficção e História, que a gente fez durante os meses de maio e junho no nosso Instagram. Vocês gostaram muito desse conteúdo, então a gente trouxe para esse formato do podcast também, onde a gente pode falar com um pouco mais de calma e sem problemas técnicos de internet. Tanto a engenharia reversa quanto o Urso Branco são muito incômodos para a gente porque mostram justamente o que nós mesmos seríamos capazes de fazer enquanto indivíduos e até mesmo enquanto sociedade, né? É, qual que é o nosso limite de aceitação de violência? Por que que a gente se considera portador e detentor da justiça a ponto de nosso desejo de vingança ultrapassar toda e qualquer empatia pelo outro, que é efetivamente o que nos torna humanos, né? Essa empatia. Essa dúvida e inquietação que a gente tem são: será que a humanidade vai conseguir fazer uma transformação, ou será que Black Mirror é realmente uma representação bem provável do futuro iminente do regime de historicidade moderna? Prepara para a afetação e vamos lá. É, como a Maria falou, né, a Black Mirror é uma série de televisão britânica. Ela foi criada pelo Charlie Brooker. E a temática dela envolve ficção científica e futuros distópicos, e a série trata dessa questão da, do problema da tecnologia na nossa sociedade, né? É, a série, é, cada um dos episódios, ele tem um elenco diferente, um enredo diferente, então eles não são sequenciais, então você pode assistir na ordem que você quiser, apesar deles terem uma coesão temática. É, a série foi inspirada Em uma outra série de TV americana Famosa, conhecida como Quinta Dimensão, em inglês o nome é Twilight Zone, que misturava História de suspense, fantasia Terror e ficção científica E a proposta de Black Mirror É pensar os efeitos colaterais Da tecnologia, tanto que o nome é, Ele remete ao Espelho negro que você encontra, por exemplo, no seu smartphone ou na TV ou no monitor, né? Quando o monitor tá desligado, ele vira esse espelho negro, né? Bom, então, um dos episódios que a gente vai falar hoje é o episódio 5 da terceira temporada, que se chama Engenharia Reversa, em inglês, Man Against Fire. Engenharia Reversa foi interpretado de muitas formas desde a sua exibição, mas uma das coisas que a gente sabe é que o nome em inglês, Men Against Fire, é uma referência do livro do mesmo nome, é, do historiador militar da Segunda Guerra Mundial e ex-combatente da Primeira Guerra Mundial, S.L.A. Marshall. O livro chama-se Men Against Fire: The Problem of Battle Command. Foi escrito em 1947. Algumas informações apresentadas no episódio são tiradas desse livro, porque o Marshall ele entrevista mais de 100 mil combatentes da Segunda Guerra e conclui que a cada quatro soldados, apenas um atirava as suas armas com a intenção de matar o inimigo. E aí o impacto desse, dessas entrevistas e dessa obra fez com que é, houvesse uma reestruturação do treinamento militar, o que fez com que esses números aumentassem consideravelmente na Guerra do Vietnã, essas duas informações acerca da quantidade de tiros fornecidos são são apresentados durante o episódio, né? Então, dessa forma, o episódio foi visto por muitas pessoas como é, uma crítica às formas mo modernas de guerra, né? Um ataque aos refugiados, aos imigrantes, os perigos da tecnologia sendo usadas, né? É, em guerras e para o uso de combate e tudo mais e entre outras interpretações. Mas aqui a gente vai analisar especificamente é, esse episódio na chave da relação com a perseguição dos judeus durante o regime nazista no século XX, que culminou no Holocausto. E também é, essa, essa noção dos possíveis paralelos entre uma, uma certa perspectiva de uma cegueira moral, uma coisa que o, o Balma fala bastante. A gente não está aqui deixando bem claro, né, dizendo que uma coisa é igual à outra, mas estamos tentando traçar possíveis paralelos, que eu acho que é bem interessante da gente fazer aqui no podcast. E no nosso núcleo a gente é, tem Gostado de fazer isso bastante, né? Que é uma ferramenta interessante também para quem é professor, para poder fazer analogias em sala de aula. Bom, a gente vai dar uma resumida no enredo do episódio, só para poder pautar a discussão que a gente vai fazer. A gente começa acompanhando o personagem principal, o Stripe, um soldado, e o objetivo dele é exterminar as baratas, né? Que parecem que são criaturas, né, que precisam ser mortas. Então, o objetivo do exército é esse. E aí o episódio mostra pra gente que os soldados eles usam máscaras, que são espécies de implantes nos olhos, que permitem que eles recebam informações de contato, de combate, dados digitalizados, né? como se tivessem um smartphone nos olhos. E então é, eles partem para uma primeira missão, que eles têm que é, revistar a casa de um fazendeiro que foi acusado de abrigar as baratas. E aí, enquanto os soldados vão revistar a casa, a comandante deles, a comandante Medina, começa a conversar com o fazendeiro. E as conversa cria uma inquietação inicial, porque parece que tem algo estranho em relação às baratas. Então, o que a comandante fala é que ela entende que o fazendeiro acredita que toda a vida é sagrada e que é por isso que ele protege as baratas. E ela também entende que as baratas não têm culpa de nascerem como elas são. Mas que o sangue delas é sujo, elas têm problemas genéticos e que, se elas não forem mortas, elas vão, né, crianças vão continuar nascendo com esses defeitos. Então, é, salvar uma barata condena milhões de pessoas no futuro e é por isso que eles têm que exterminá-las. E aí, como eu disse, né, enquanto isso, os soldados estão revistando a casa e eles encontram um grupo de baratas escondidos no porão. E começa uma luta, né? Uma cena muito dinâmica, muito desesperadora As baratas gritam E realmente elas têm assim, feições de, de monstro mesmo E o Stripe consegue matar uma E aí ele precisa lutar para matar a segunda Então ele consegue saquear a barata E mesmo depois que ela morre Ele continua esfaqueando ela, né? Como se por conta da aversão àquela criatura E só que o que acontece é que a barata, ela tem um pequeno dispositivo ela consegue apertar e solta uma luz verde que bate nos olhos dele então a máscara dele começa a ter diversos problemas e aí a cena seguinte é uma cena em que os soldados são recompensados sexualmente é, por cumprirem a missão através das máscaras e essa cena é extremamente incômoda né como é o objetivo dela porque é uma coisa muito vazia muito pessoal né aquelas pessoas com quem eles estão se relacionando nem mesmo existem, são só uma ilusão criadas pelas máscaras. E aí o Stripe, a máscara dele começa a falhar cada vez mais e chega um momento em que eles vão para a segunda missão e a máscara dele desliga. Então ele começa a sentir o cheiro da grama, a ouvir o barulho dos pássaros, coisas que ele não conseguia é, sentir anteriormente, né? E aí, ao entrar no prédio, é, que eles vão né, revistar ele encontra uma mulher, um, né, um grupo de pessoas e essas pessoas estão muito assustadas e ele fala: "Gente, eu não vou machucar vocês, mas vocês têm que sair desse prédio Aqui está infestado de baratas". Só que o que acontece é que a colega dele, a outra soldada, ela entra no recinto e atira nessas pessoas e o Stripe fica revoltado. Ele não entende por que que aquilo aconteceu. Ele começa a brigar com ela e falar: "Por que você matou essas pessoas? Elas eram inocentes, enfim." Começa uma briga entre eles, e nesse momento a gente descobre que as baratas são pessoas, elas são seres humanos. Então o Stripe ele, ele foge com uma das moças, né, considerada uma barata, e ela explica para ele que são as máscaras que eles usam que fazem com que os soldados as enxerguem como monstros, né? e que essas pessoas foram selecionadas para morrer, né? começaram a fazer exames de DNA, aí separaram elas da população em geral. E aí começaram a retirar os direitos e até que chegou o um momento em que elas foram consideradas baratas e começaram a ser exterminadas. E aí o Stripe fica muito chocado com tudo isso, né? Ele fala: mas não é possível? Os aldeões, né? As outras pessoas comuns, civis, elas não usam as máscaras. Elas têm medo de vocês, baratas, né? E a moça replica para ele que sim, essas pessoas nos veem como nós somos, como outras pessoas também, mas elas têm medo de nós, mesmo assim. E aí, por fim, é, os dois, é, o Stripe é capturado pelo exército de novo, né? E quando ele está preso, o médico dos soldados, o Arquette, vai conversar com ele sobre o que aconteceu. E aí ele fala para o Stripe, né? Explica que as baratas são seres humanos, mas elas são perigosas. Elas têm doenças, têm, né, Tem múltiplos problemas de DNA, doenças genéticas, tendências ao crime, de sexuais, então. É, essas pessoas têm que ser eliminadas. O trabalho do Stripe é proteger a humanidade, exterminando essas pessoas, né? E aí ele fala que as máscaras são a maior arma militar de todas, porque assim os soldados com as máscaras eles conseguem matar sem sentir nenhuma culpa. E por fim o Stripe ele fica desesperado e fala que mentiram para ele, que ele não sabia disso quando ele se juntou ao exército. E aí, que o Arquette replica que muito pelo contrário, ele sabia de tudo isso quando ele entrou. Inclusive, ele teve que consentir com usar a máscara e esquecer dessa conversa. Né? Então, o Arquette mostra para ele um vídeo dele falando isso e consentindo com tudo isso. E o Stripe fica cada vez mais desesperado até que o Arquette dá duas opções para ele: ou ele pode reativar a máscara e esquecer de tudo que aconteceu ou ele pode ser preso e ter que conviver com tudo que ele fez. Então o Stripe escolhe esquecer e aí acaba o episódio. É, é muito é muito ruim essa parte do final assim, né? Porque mostra só Sim. realmente ele olhando para uma para uma casa, né? E aí mostra o, o a máscara do olho dele funcionando e ele tá vendo uma casa toda bonita, né, e tal, arrumada, maravilhosa. E aí a mulher do sonho dele, né, que ele vê quando ele tá tendo essas recompensas sexuais também aparece, né, e lá tá lá para receber ele. E aí mostra que mostra primeiro essa imagem e aí depois mostra a imagem real, né, que é ele em frente a uma casa que, se eu não me engano, tá toda destruída, né, abandonada e tipo assim tudo escuro e tal e realmente para mostrar que assim ele escolheu não só o esquecimento mas ele escolheu é, uma realidade que na verdade não existe né assim essa mulher não existe essa casa não existe é é muito muito louco inclusive esse recurso das máscaras eu acho que é interessante a forma como eles usam no, nesse episódio, porque é um recurso bem recorrente em Black Mirror. Assim, o terceiro episódio da primeira temporada, que chama toda a, toda a sua história, né? The entire history of You, é, as pessoas têm uma espécie de grão implantado atrás das suas orelhas que permitem com que elas registrem tudo o que elas fazem, assistem, veem, ouvem e tal. E aí o personagem principal do episódio, esse é um dos episódios mais fritos também que eu acho, que o personagem principal que chama Liam, ele fica revisitando as memórias dele durante o episódio inteiro e às vezes voltando para a mesma cena milhares de vezes. É, como... E essas cenas são como se fosse replay, que fica passando nos... pelos próprios olhos dos personagens. Assim, é muito louco num especial de Natal também, White Christmas, também é explorada essa possibilidade das pessoas acessarem a internet através de um dispositivo de realidade aumentada que é colocado nos seus olhos, que eles chamam de ZI, é, que faz com que a imagem que o indivíduo está vendo possa ser acessada por outro através de um computador. Né? Então, é um recurso que aparece bastante, mas a gente vê ele sendo utilizado de outra forma nesse episódio, que é realmente através de um. Uma perspectiva militar, assim, né? Bom, é, mas então, falando sobre a comparação que a gente vai fazer aqui, né? É, como que a gente pode fazer que existe um paralelo entre esse genocídio fictício do episódio e o genocídio da população judaica, né? Com, e quais são as semelhanças entre esses dois tipos de genocídio? Uma das coisas que me chama muita atenção de novo é essa coisa da máscara. É, o processo de implementação das máscaras em engenharia reversa é realmente muito similar ao processo de destruição em massa dos judeus. E aí a gente volta de novo no Bauman, a gente só fala do Bauman aqui nesse, nesse podcast, nesse núcleo, a gente fala do Bauman o dia inteiro. É, o Bauman, no livro dele, Modernidade e Holocausto, é, ele traça uma teoria de inserção do, do holocausto e do nazismo dentro. Da modernidade, né? ao invés de ser enxergado como um desvio da, da modernidade, um desvio da norma feliz e alegre, um desvio das coisas que todo mundo estava fazendo, o Holocausto e o nazismo são vistos como um produto realmente dessa modernidade. Foi só por conta dessa modernidade que ele aconteceu. Então, ele faz muito uma relação entre a burocracia moderna e esse projeto de construção de mundo. Então, de acordo com Balma, a burocracia é totalmente capaz de uma ação genocida, mas isso só acontece quando ela está aliada a um projeto, ou seja, a uma ideologia. E quando essas duas coisas andam juntas. É, existe um potencial muito grande de um genocídio realmente muito sistemático, que foi o que aconteceu na Alemanha nazista, né? Então, o que, o, o que acontece, né? Não só o Bauman, como muitos... O Bauman é sociólogo, né? Mas muitos historiadores também já aceitaram essa teoria, assim, de que o extermínio dos judeus foi um, um processo realmente a longo prazo e que começou a ser feito com uma série de medidas até chegar no ponto do extermínio, né? Então, o... Raul Hilber, que é um dos principais historiadores sobre isso, tem um livro enorme, gigantesco, que chama Destruição dos Judeus da Europa, é, que até hoje é um dos, uma das maiores referências sobre o assunto. Na, no, tem um documentário que chama Shoah, do Claude Lanzmann, a gente já até falou sobre esse documentário nas nossas redes sociais. O, o Raul Hilber fala nesse documentário que o processo de extermínio dos judeus realmente foi um processo. Então, é, se iniciou com o um processo de identificação, né, de quem que são esses judeus Passou por uma outra parte de criação de leis de segregação é, Depois por uma outra parte de leis é, de segregação no serviço público E de trabalho e tudo mais Depois passou para uma parte de segregação física é, Depois passou para um outro processo de é, extermínio Como uma medida quase que é, misericordiosa né, porque as pessoas estão doentes dentro do campo de concentração, então vamos matar porque né, não vale a pena, até chegar no extermínio. Não significa que uma coisa vai acontecer por causa da outra, mas na hora que você olha em retrospectiva, os passos dados acabam fazendo um certo sentido. Então, é, esse processo, né, realmente um processo, é, é enxergado como uma tarefa muito mais de criação do que de destruição. Assim, era preciso uma construção de um novo mundo, um mundo onde a raça ariana reinaria soberana por ser naturalmente superior e para que isso fosse possível, esse mundo e esse mundo fosse construído, as raças inferiores deveriam ser eliminadas. E até uma coisa que o Raul Huber fala também nesse filme Shoah, é que judeus convertidos podem praticar sua fé secretamente, judeus emigrados podem voltar, mas judeus mortos nunca podem voltar. Então, a solução realmente teria que ser o extermínio, né? É... Existe toda uma polêmica sobre a forma como o extermínio aconteceu, né? E como que os próprios historiadores enxergam esse processo de extermínio. Não estamos dizendo que né, desde 1933 já se sabia que teria o holocausto em 1941, muito pelo contrário. É, mas assim, a, a, a forma de análise aqui está sendo feita tentando pensar uma, uma ordem de processo mesmo. E aí, fazendo uma. uma... Um gancho com a Hannah Arendt, ela ela tem uma, uma uma perspectiva de que o nazismo seguia as leis da natureza, né? Pensando numa análise darwinista de sociedade, né? Uma análise de é, uma luta racial e tudo. Então os judeus, por serem uma raça inferior, eles já iriam morrer naturalmente, né? Então exterminá-los era apenas uma, um processo de aceleração dessas leis, o que também tem muito a ver com o processo de construção de sociedade, né? E aí Falando tudo isso, o Bauman apresenta para a gente é, a ideia do genocídio moderno como a construção de um jardim. Vou citar aqui o Bauman, porque eu acho que essa, essa, essa citação dele aqui é uma das coisas mais fritas que existem no planeta. Assim, vamos lá. Ele diz, Alguns jardineiros odeiam as ervas daninhas que estragam seus projetos, uma feiura no meio da beleza, desordem na serena ordenação. Outros não são nada emocionais. Trata-se apenas de um problema a ser resolvido, uma tarefa a mais. O que não faz diferença para as ervas. Ambos os jardineiros as exterminam. Se indagados e com tempo para refletir, os dois concordariam que as ervas devem morrer não tanto pelo que são, mas pelo que deve ser o belo e organizado jardim. A cultura moderna é um canteiro de jardim. Define-se como um projeto de vida ideal e um arranjo perfeito das condições humanas. O genocídio moderno, como a cultura moderna em geral, é um trabalho de jardineiro. Se o projeto de um jardim define o que é erva daninha, há ervas daninhas em todo o jardim, e ervas daninhas devem ser exterminadas. Eliminá-las não é uma tarefa destrutiva, mas criativa, que não difere em essência de outras atividades que se somam para a construção e manutenção de um perfeito jardim. Todas as visões da sociedade como um jardim definem parte da população como ervas daninhas. Que, como quaisquer ervas daninhas, devem ser segregadas, contidas, impedidas de proliferar, removidas e mantidas fora do, dos limites da sociedade. Se todos esses meios se revelarem insuficientes, elas devem então ser mortas. Até arrepiei aqui lendo isso aqui de novo, essa parte é muito. Essa, essa estação do baume é muito impactante e eu acho que é, é muito boa para pensar um aspecto que. É, a discriminação pode até ser motivado pelo ódio, mas o extermínio moderno ele não é. Ele é, ele é motivado por essa esse, esse projeto de sociedade, né? Então não interessa, como o Bauman disse, se o jardineiro ele odeia ou não as ervas, ele vai exterminar elas porque é isso que ele tem que fazer para criar o jardim perfeito, né? Então. É, cara. É, eu acho que é isso, né? A visão de primeiro existe um projeto, né? E aí, por ter um projeto, as coisas vão se seguindo, né? Realmente não precisa do ódio. E isso é muito parecido com o que acontece no episódio de engenharia reversa, né? É, quando a, a, a que a gente achava que mas que não é, né, a Catarina, o nome dela, fala com o Stripe, né, que esse processo começou com um programa de triagem, com exames de DNA, com registro, medidas de emergência, e aí, de repente, todos passaram a nos chamar de criaturas, criaturas imundas. É, realmente, ela está mostrando que foi feito um processo de jardinagem ali, né, foi definido o que, que seria a sociedade, quais que eram as pessoas que não se encaixavam, e como que deveria ser feito como que deveriam ser feitos os passos até chegar nessas pessoas que não deveriam ficar ali, né? Então assim, foi preciso primeiro ensinar as pessoas a odiarem as baratas, como você falou, Bárbara, mas é, isso não foi feito do dia para a noite, e aí depois disso foi necessário um conjunto de ações né? burocráticas, precisas, é, científicas, né? com embasamento científico, que resultou nesses aldeões, né? nessas pessoas da cidade, a odiarem esse grupo ao ponto de querer que eles fossem eliminados sem precisar de usar máscara nos olhos. Né? Então, as máscaras elas existiam simplesmente para facilitar o extermínio, que era feito pelos soldados, mas o ódio pelo grupo e a ideia de que existia uma necessidade de segregação, uma necessidade de extermínio, já estava presente, já estava disseminado, né, é, é muito essa perspectiva de que você entende que aquelas pessoas precisam desaparecer, então você não se importa muito com o que acontece com elas, assim, né, isso é, principalmente quando se usa uma narrativa científica, né, que é uma das coisas que o Arquete fala bastante, né, o médico fala bastante com o Stripe, tipo assim... Você já viu as porcarias que tem no DNA delas? Você já viu que tem? É, elas têm mais tendência a doenças. Elas têm mais tendência a ter não sei o que lá. Elas têm no, no, na, na, na linhagem genética acontece X e Y. Então a gente tem que eliminar porque senão a gente vai estar tá dando cabo a nascer crianças defeituosas. Isso é uma narrativa também muito usada durante o terceiro Reich para eliminar as pessoas. É, doentes mentais, né? é, deficientes físicos, que foi conhecido o programa T4, né? na década de 30 ainda, que foi um programa que inclusive não foi bem visto pela população, principalmente pela população religiosa, é, mas era esse argumento também, né? de que eram pessoas defeituosas e que se elas ficassem vivas, primeiro que elas eram um desperdício de dinheiro, segundo que elas eram possíveis é, focos de nascimento de mais pessoas doentes, né? É, e é algo muito similar ao que a Hannah Arendt fala Exatamente quando ela menciona que o nazismo Ele só acelera as leis da natureza, né? Então essas pessoas que são consideradas as baratas Que têm degenerações genéticas Então elas já vão morrer de qualquer jeito, né? Tipo assim, elas já vão morrer de doenças genéticas né Por conta desses fatores Então você matar elas antes é só uma aceleração De algo que já vai acontecer, né? Algo natural de ser feito, né? Você não está indo contra algo, né? É, pois é. E eu acho que é muito curioso essa, essa associação entre os soldados e as pessoas da aldeia, né? porque realmente mostra muito isso: né? como que a ideologia precisa é, entrar primeiro, antes do projeto ser totalmente abraçado. E a ideologia precisa ser abraçada, porque se ela for forçada nas pessoas, não vai funcionar. Né? Mas pensando mais especificamente nessa coisa. Do racismo moderno, né, que é uma coisa que o Obama fala muito, ele diz que é um projeto de engenharia racial. E aqui não deixa de ser interessante pensar o título do episódio em português, né, que chama Engenharia Reversa. É uma necessidade de melhorar a raça é, no sentido de futuro, né? Então. A gente precisa melhorar a raça agora para que no futuro ela seja totalmente né, pura e, e possa aproveitar todas as coisas boas da vida. Então, para isso, a gente precisa identificar as raças inferiores e utilizar de linguagens técnicas e biológicas. Foi uma coisa até que eu já falei. Né? E isso é uma, foi uma coisa muito utilizada durante o regime nazista, de dizer que essas pessoas trazem é, doenças, vírus, bactérias, e para não contaminar esses projetos de sociedade, né, elas precisam ser exterminadas. Então, o Goebbels, ministro da propaganda nazista, dizia a questão judaica é uma questão de higiene política. É, então, a gente já tem esse processo de desumanização a partir daí, né? Desse discurso científico, e também existe uma desumanização a partir do próprio vocabulário que muda. É para você não tratar mais dessas pessoas como pessoas, né? Então você passa a chamar elas de elementos, de figuras, né? Figuras no nazismo era muito utilizado, e no caso do episódio, baratas, né? Tanto é que é até a coisa que a Catarina fala, logo todo mundo começou a nos chamar de criaturas, e a partir do momento que são criaturas, já não são seres humanos, então a gente já não tem nenhuma identificação com essas pessoas, não se enxerga mais como outro ser humano, né? Então, essas vítimas desumanizadas, elas são isoladas e a violência ela passa a sair dos olhos do cidadão comum. Né? Não é que a violência deixa de existir, mas ela simplesmente sai dos nossos olhos. E aí, se ela está localizada num local, contida, concentrada, de uma forma que a gente não veja, é, cria-se o que o Palma chama de uma produção social da distância. E aí, se a gente não vê os efeitos práticos de uma ação, dificilmente a gente vai ter uma crise moral sobre aquela ação. É até uma coisa que ele fala no capítulo sobre a experiência de Milgram, que foi uma experiência que foi feita no século XX, depois da Segunda Guerra Mundial, por um psicólogo ou psiquiatra, não sei, chamado Milgram. É, tem até um filme, que não sei se ainda está na Netflix, mas tinha, sobre essa experiência, é, em que ele fazia um, um teste com pessoas no qual elas tinham que apertar um botão. É, para dar choque em outra pessoa, assim dentro de uma outra sala, assim. E aí era para testar os limites da obediência humana. Enfim, é muito legal essa experiência. E me lembra um pouco também isso que que fala no episódio, né? Dessa produção de uma distância, os aldeões não estavam vendo essas baratas sendo exterminadas, né? Então assim, através do discurso da manipulação é, linguística e das, da, da ideologia sendo utilizada com muita frequência já tinha se aceitado que essas pessoas é, não eram pessoas, não eram vidas dignas de serem vividas, a partir daí essas pessoas passaram a ser isoladas, né, passaram a ficar concentradas dentro de determinados locais, então os aldeões já não viam mais as baratas e aí pararam de se importar com o que estava acontecendo com elas, né. E isso é uma coisa que o Bauman fala muito, né? De que o extermínio dessa magnitude, ele não pode ser emocional. Muito pelo contrário, né? Ele precisa ser técnico, precisa ser burocrático. E, inclusive, a população alemã não aceitava bem os atos de violência explícita, né? Isso foi até uma coisa que a gente comentou antes, né, Bárbara? Exatamente, né? Inclusive, é, no, texto, no texto do Kershaw, do Hitler, The Germans and the Final Solution... Ele fala que as pessoas desaprovaram, tiveram uma reação muito negativa aos pogroms, mas que tiveram uma, é, aprovaram entusiasticamente as leis de Nuremberg. Então, né, como é que essas duas coisas convivem, né? Não são paradoxais? Porque é, ver a violência, né, ver um judeu sendo espancado na sua frente, ver a loja dele sendo destruída, né, ver uma sinagoga sendo queimada, é algo muito disruptivo. É algo que assusta, né? Tipo assim, que foge da ordem. Então, as pessoas desaprovavam muito disso. Mas, por outro lado, as leis, as leis de Nuremberg então, o Estado está passando uma legislação, é algo né, organizado, é algo legal, é, no sentido de né, permitido pela lei. E é algo que mantém a ordem. Então, tipo assim, esse ato de discriminação, aí você pode aceitar, aí tá tudo bem, porque tá tudo sob controle do Estado. Mas. É, Atos de violência independente acontecendo ali na frente dos seus olhos, a isso as pessoas já não conseguem aceitar. É, e é, bem, e é bem isso, né? De que a indiferença nesse sentido é muito mais importante, né? Então você transforma a violência em uma prática puramente técnica, burocrática, feita por outras pessoas, que o Bauma, inclusive, fala que é a transformação do assassino em um mero agente sanitário, né? Porque no final das contas, esses aldeões de engenharia reversa. Além deles não estarem vendo essa violência acontecer, eles entendem que são os soldados que estão fazendo isso, né? Então, assim, realmente não está nas mãos deles decidir ou não o que, que vai acontecer com essas pessoas, né? bem isso que você falou. É o Estado que está tomando essa iniciativa, né? Sim, e também tem muito essa questão de ser processual, né? Porque começa com uma lei de discriminação. Então passou as leis de Nuremberg. Aí você "Ah, não, tudo bem, é só uma lei", tipo assim, né? Aí depois os judeus têm que andar identificados. Aí você: assim, "Ah, não, mas é só, ele só tem que usar a estrela de Davi", tipo assim, tá então, OK. De, de repente, some todo mundo e vai pro gueto. E aí você já não vê mais nenhum judeu, né? Então, tipo assim, como que é muito mais fácil para as pessoas irem né, se reconciliando com esse aspecto processual da coisa do que um ato de violência explícita muito mais imediato né sim com certeza bom e é, eu acho que as máscaras para mim né tendo em vista toda essa discussão elas são um dos elementos mais interessantes do episódio porque elas funcionam ao mesmo tempo como o um mecanismo tecnológico de distanciamento social né tipo assim é o distanciamento para o soldado para ele conseguir realizar a missão genocida e ao mesmo tempo elas são uma metáfora para a ideologia, porque elas proporcionam literalmente uma visão de mundo diferente fazendo os soldados enxergarem aquelas pessoas como monstros, né? Então, tipo assim, a máscara, ela funciona como esse elemento de ligação entre o projeto de sociedade que surge da ideologia e a sua execução. É, realmente assim, as máscaras são a ideologia na sua forma mais bem sucedida, né? Através dela que o soldado tem uma visão de mundo de, de acordo com o que o governo em questão quer que ele acredite que é essa ideia de que as baratas são seres inferiores, trazem doenças genéticas que precisam ser eliminadas para a próxima geração sobreviver. Inclusive, é uma coisa que o Arquete, o médico, fala que o, que o trabalho que os soldados fazem é um trabalho muito honrável, assim, né? É um trabalho incrível, porque ele está garantindo realmente o futuro das próximas gerações, assim. É um trabalho difícil, mas que precisa ser feito, né? E o problema é esse, né? Assim, a ideologia na máscara, ela está sendo... Implantada da forma mais perfeita possível, mas ela já tinha entrado na sociedade, né? Que é isso que a gente já falou várias vezes. Os aldeões já acreditavam nisso, não precisavam das máscaras, mas elas eram usadas para facilitar o extermínio, tornar ele menos emocional e tudo mais. Até o arquete afirma, né? É muito mais fácil puxar o gatilho mirando no bicho papão. Ou seja, é muito mais fácil você matar quando a gente não considera que quem a gente está matando é um ser humano. E até os dados que ele oferece, né, que a gente comentou no início do episódio, de que é do livro lá do S.L.R. Marshall, de que poucas pessoas conseguiam atirar e tudo mais. É é uma questão que a gente vê hoje nas guerras modernas, assim, né, quando a gente vê, né, nos Estados Unidos, por exemplo, os soldados, quando eles voltam das guerras, eles voltam com uma infinidade de problemas psicológicos e tal, porque é estresse pós-traumático e tudo, porque realmente não é uma situação é, de boa, né, você sai matando um monte de pessoas, assim, né, é, justamente por isso que o nazismo também não, não matou as pessoas dessa forma, né, era feita na Câmara de Gás, né, onde você faz um processo de divisão de tarefas, onde não é a mesma pessoa que acompanha, né, o o judeu do desde a hora que ele é preso até a hora que ele vai morrer e tudo mais, né? São realmente um processo burocrático. E aí as máscaras, elas evitam também a crise de consciência, né? Impossibilitam uma empatia para uma empatia que é do ser humano, não é uma coisa que a Hannah Arendt fala muito, né, uma coisa que nos torna um, tipicamente humano que é a, a empatia e o, a dor ao sentir outro ser humano sofrendo as máscaras também impossibilitam isso, porque você tá vendo fisicamente ali não é um ser humano, né? É um monstro, uma coisa, um bicho papão, né? Então você também não vai sentir essa crise de consciência, né? E até o Bauman fala que é emocionalmente mais fácil você exterminar várias pessoas ao mesmo tempo, como foi o caso da cama de gás, do que você atirar em uma pessoa individualmente. Até porque quando são muitos números, a gente perde de vista essa noção da individualidade, né? Também é uma coisa muito que é, tá... Para mim, está muito presente nessa coisa do coronavírus, assim, né? Quando a gente pensa 20 mil, 30 mil mortos, assim, é muita gente. A gente perde de vista que são 20 mil, 30 mil indivíduos, né? Que têm famílias, que têm suas próprias questões, que têm empregos, que têm tem uma vida, né? Assim, quando você coloca em vários números, você acaba que perde um pouco isso. E também é uma forma de é, produzir novamente uma distância é, e aí a gente para de, de, de enxergar isso como uma questão, né? E aí, por isso que o arquete fala que as máscaras são amigas, né? Elas permitem que o soldado mate o ser humano com uma proximidade física, né? Tipo, atirando literalmente muito próximo, mas transforma esse ser humano num ser repugnante. Então, cria uma distância emocional e psicológica, né, é, e até que o, o Stripe disse que ele não sentiu nada quando ele matou as baratas, né, foi autodefesa, né, foi uma coisa automática, porque ele fez exatamente igual ele fez no treinamento dele, né, as ações automáticas, elas não requerem muito juízo moral da gente, né, elas não requerem crise, crise de consciência, uma, um reexame das nossas ações, assim, realmente é uma coisa que só, você só faz, assim, né, principalmente se você tá vendo um bicho papão, assim, né, Sim, e um dos diálogos mais impactantes, né? Pelo menos quando você termina o episódio, é que justamente nessa conversa, no final da conversa, o Arquete pergunta para ele: Ah, então você mataria uma barata de novo? E ele diz que sim, né? Porque, de fato, ele não sente remorsos vendo uma barata. É uma distância que não é física, mas é sensitiva, né? É visual, uhum, é psicológica. Sim. É, é muito louco, realmente, assim. É... Uma outra coisa que no final do episódio, só para finalizar essa, essa parte do Engenharia Reversa, no final do episódio que me marcou muito, é quando ele decide é, esquecer. Né? Porque uma das coisas que a Hannah Arendt fala é que, citando ela aqui, os maiores mal malfeitores são aqueles que não se lembram, porque nunca pensam naquela questão. E sem lembrança nada consegue detê-los. Então assim, os soldados, quando eles colocam a máscara, eles não se lembram de terem aceitado colocá-las, mas eles aceitam não lembrar, né? E as máscaras fazem isso que a gente já falou, né, e tal, de matar de forma mais eficiente. E quando a máscara é retirada, o Stripe tem que se deparar com as próprias ações, né? Quando ele lembra do que ele fez sem a máscara, ele fica desesperado. E a Hannahs fala exatamente isso, né? Quando um burocrata acredita que matar pessoas é apenas o seu papel profissional e não é um papel de inclinação pessoal, né, que é muita coisa que o Ashmo fala em Jerusalém, né, a coisa da banalidade do mal, ao ser confrontado com essa responsabilidade sobre a morte do outro, esse mesmo burocrata se sentirá inicialmente traído por quem o colocou ali, né, e ao ser confrontado realmente, né, tipo assim, não, você não foi traído, né, você aceitou isso, a sua saída só poderia ser o suicídio, porque ele não iria mais conseguir conviver consigo mesmo. Isso é uma ideia que ela tem. E é exatamente isso que acontece com o Stripe, né? Quando ele descobre a verdade sobre as baratas, o primeiro impulso dele é falar que foi traído, né? Que tinham contado mentira para ele durante a vida dele toda, que ele tinha sido enganado pelo governo, pelo exército. E quando o Arquete apresenta para ele o vídeo dele de aceitação, que comprova que ele não tinha sido traído, né? Ele tinha realmente aceitado tudo isso. É, ele entra numa crise mesmo, né, assim, e a solução poderia ser o suicídio, como a Hannah Arendt propõe, mas é apresentado para ele uma outra alternativa, que é o esquecimento. Então, assim, ao se ver obrigado a refletir sobre o que ele fez, né, é, a, a, as ações e a, a fazer o exame de, de atividades, né, que é a tarefa do pensamento, que é o que a Hannah Arendt fala, ele percebe que ele matou... É, Seres humanos e essa pessoa que matou os seres humanos não é alguém com quem ele consegue conviver, né? Então, para isso, a solução mais simples para evitar esse conflito moral é utilizar da máscara de novo, né? Então, ele esquece tudo que ele fez, não precisa retomar essa atividade do pensamento, não precisa mais fazer essa reflexão, não precisa mais é, ter esse juízo moral e, portanto, não vai sentir culpa de nada. E aí. Torna-se novamente fácil para ele cumprir as tarefas dele no exército. Né? Realmente, o um momento em que a máscara é retirada, né? que a ideologia realmente aparece como que ela de fato é, uma ideologia, e você tem esse confronto moral, muitas pessoas vão ter uma perspectiva de, de, de querer se matar, ou no caso dele, de querer é, esquecer, porque. Realmente não é uma coisa simples, né? Você ficar reexaminando as suas ações e tendo esse diálogo entre você e você mesmo, né? Então, não é todo mundo que está disposto a isso. Até por isso que muita gente não quer fazer terapia, né? Então, é, eu acho que é muito interessante pensar por essa ótica também, né? A escolha dele é o esquecimento, não é por acaso. É porque, realmente, assim, a vida é realmente mais fácil, né? É, Hannah é tudo, né? Hannah <laughs> sempre é sempre certa, nunca errou. Sempre certa, nunca errou. É, então, o próximo episódio que a gente vai discutir é o Urso Branco, né? Então, assim como já em reversa, a gente vai dar uma resumida rapidinha aqui no enredo para vocês poderem acompanhar a discussão. Então, o episódio começa quando a Victoria acorda. Ela não se lembra de quem é. E aí, ela se é, depara com o fato de que todas as pessoas ao seu redor estão sendo controladas por um sinal de televisão. Um sinal misterioso. E aí... A maioria das pessoas está sendo controladas por esse sinal, e tem um pequeno grupo das pessoas que não estão sendo controladas. Então, dentro desse grupo, tem pessoas que simplesmente decidiram que elas querem matar todo mundo, porque não vai ter consequências para essas ações. E as pessoas que estão controladas ficam o tempo todo só filmando tudo que está acontecendo, né? Então, ela se junta com uma outra mulher que não está sendo controlada, e o objetivo delas é chegar à torre de transmissão White Bear destruir essa torre para acabar com o sinal. É, só que quando elas chegam lá e aí num confronto com os perseguidores, a Victoria ela puxa o gatilho da arma, o que sai é confete. E aí, ela fica muito chocada. É, e aí o, as pessoas ao redor delas prendem ela numa cadeira e o o local onde ela, elas estão se abre para mostrar que elas estão num palco e tem uma plateia, todo mundo aplaudindo, né? E aí é, os perseguidores né, a gente descobre que eles são atores na verdade e eles começam a explicar o que está acontecendo então a Victoria na verdade ela se chama Victoria Skilene e ela e o noivo dela sequestraram uma menininha de seis anos a Jemima e o Ian o noivo dela torturou e matou essa menina e enquanto isso a Victoria o tempo todo estava gravando tudo o que estava acontecendo então o White Bear na verdade é o ursinho de pelúcia da vítima que se torna um símbolo da investigação desse assassinato. Então, o que acontece é que o Ian, o noivo dela, se suicida na cela, e é a Victoria que vai a julgamento, então é condenada pelo que ela fez. E a pena dela é sofrer repetidamente todos os dias os mesmos sentimentos de terror e desamparo que a vítima sofreu, né? Então, a Victoria, ela é levada de novo para aquele complexo onde ela acordou, e isso ela passando por uma multidão que. É, grita todo tipo de insultos para ela, né? Chama, chama ela de assassina de crianças. E aí eles prendem ela em frente a uma televisão e colocam eletrodos na sua cabeça para poder apagar a sua memória para a perseguição começar no dia seguinte, né? E é, enquanto isso, ela é forçada a assistir as imagens que ela filmou da Gemma, e é um processo muito doloroso, né? E aí o episódio acaba. E ao longo dos créditos, é, vão passando algumas cenas que nos mostram é, a estrutura daquele lugar, que na verdade se chama Parque de Justiça Urso Branco. Então tem um bando de atores contratados, que são as pessoas que perseguem a Victoria, e as pessoas que né, supostamente estariam controladas pelo misterioso é, sinal de TV, na verdade são os visitantes do parque. Então a atração principal é a tortura da Victoria e eles passam o dia seguindo ela e filmando tudo que está acontecendo o grande choque desse episódio é porque justamente né, a gente acredita que é, os espectadores eles estão submetidos a um controle mental para permitir que eles se entretenham com o sofrimento alheio, mas a realidade é que o transe não é necessário né? aquelas pessoas que estão ali voluntariamente é, basta a natureza humana para que elas se entretenham com a tortura da Victoria né? é. Esse é um dos episódios que eu acho que todo mundo concorda que é um dos mais impactantes de Black Mirror. Assim, realmente é muito tenso. É, eu acho que um, um ponto, obviamente, né, que é o mais óbvio de todos é a questão da crueldade. Mas eu acho que a gente precisa pensar ele pela chave da vingança, porque é uma coisa que me chamou muita atenção quando eu estava lendo em face ao extremo do Todorov, é quando ele diz que, é, mesmo em sociedades democráticas, na verdade, principalmente em sociedades democráticas, os seres humanos eles não querem justiça, eles querem vingança. É, e isso é muito óbvio se a gente pensar como que funciona o nosso sistema prisional, como se dão os julgamentos, como se dão nosso sistema total punitivista, né, dentro de qualquer sociedade democrática que a gente tem principalmente no Brasil, nos Estados Unidos. É, principalmente também pensando assim, julgamentos que são muito televisionados, midiáticos, que são muito apelativos, que tocam os sentimentos das pessoas de alguma forma, como foi o caso da Victoria, né? Porque é um assassinato de criança, então isso já é por si só uma coisa muito emotiva e tudo, né? É, realmente a questão é essa assim essas pessoas elas não querem efetivamente que a justiça seja feita elas querem se sentir vingadas elas querem que a memória da menina tenha sido vingada e é muito é muito louco pensar isso né como que a gente tem essa perspectiva e a gente espera que o estado também seja tão emocional quanto a gente é assim então uma coisa é você, Bárbara, achar que uma mulher que mata crianças tenha que ter a cabeça arrastada no asfalto. Outra coisa é o Estado virar e falar assim, não, tudo bem, então, vamos arrastar a cabeça dessa mulher no asfalto. Tipo assim, calma aí, né? São duas coisas bem diferentes. E é, também entra uma outra questão que eu não tinha pensado, mas agora eu pensei, que existem crimes que a, a pena não vai. É... Se equiparar ao crime, sabe? Eu acho que isso também é importante ter em mente. Então, quando a gente estava, né, falando sobre os julgamentos de Nuremberg, né, os julgamentos dos nazistas, o julgamento do eichmann o julgamento de grandes criminosos da humanidade, é óbvio que você simplesmente matar esses caras não é suficiente para equiparar ao crime que eles cometeram, né? Então, assim, o Eichmann foi responsável por boa parte do processo de extermínio dentro de Auschwitz. Não foi ele que matou ninguém diretamente, mas ele foi responsável. É, então, tá na conta dele uma quantidade absurda de pessoas mortas. E, simplesmente, matar o Eichmann não é suficiente para para resolver essa questão, assim. Tipo, matar ele não é, é equiparar a, a, ao que ele fez, assim. Só que o que a gente tem para fazer é matar ele, sabe? Então, assim, é existe muito essa questão de que tem crimes que não, não se equiparam e que a gente precisa realmente raciocinar e, e entender tipo assim o que que o nosso sistema judiciário pode fazer com relação a esses crimes assim eu não tinha parado para pensar nisso mas é, entende tipo assim não, não, existe um limite do que é possível ser feito e quando essas coisas são feitas as pessoas não se dão por satisfeitas sabe matar o Eichmann, matar o guerreiro matar uma quantidade muito grande de nazistas que foram pegos não resolveu o problema tipo assim não não trouxe paz no coração das famílias que sobreviveram sabe nossa eu pensei numa coisa que agora quando você estava falando que realmente né esses crimes não têm não tem, não tem como reparar o que aconteceu, sabe? Então, por exemplo, nem mesmo, sei lá, se todos os nazistas fossem torturados pelo resto da vida, isso não repararia o que eles fizeram, né? Então, tipo assim, a gente sente que a justiça é insuficiente. E até mesmo dentro do episódio, né? Tipo assim, por exemplo, a, a tortura da Victoria todo dia não vai reparar a morte da criança, sabe? E aí a gente sente que. Como é que você pune esse crime, então, né? Então, tipo assim, esses sentimentos, eles ficam frustrado, sabe, acho que por isso que, tipo assim, esse espetáculo da tortura dela se torna um canal, né? Porque as pessoas tipo assim meio que descarregam tudo ali em cima dela, mas na verdade você não tá reparando nada do que aconteceu. É, e aí também por isso que a vingança faz sentido, né? Porque pelo menos o, o desejo de vingança te dá uma sensação maior de que a justiça está sendo feita, assim, de alguma maneira. Mas é isso, não vai reparar, não vai conseguir. A menina, nem é uma questão, sabe? Tipo assim, ah, a menina vai, vai voltar à vida, nem é esse o ponto. Mas é que, tipo assim, não parece suficiente, realmente. E, e não é, assim, não resolve nada. Mas de, de alguma forma, a justiça precisa ser feita também, porque se a gente não fizer nada, vai acontecer igual o Brasil, militar, né? Então, assim, é, alguma coisa precisa ser feita. A justiça precisa acontecer de alguma maneira também para as pessoas sentirem que algo foi feito. Mas também precisa ter um certo entendimento de que esse algo que é feito existe um limite, né? É, é meio que assim. O que o homem pode fazer a outro homem, no sentido de coisas ruins, é quase que ilimitado, assim, né? Tipo assim, a gente tem uma capacidade infinita e absurda de fazer coisas ruins, mas a forma como a gente vai, né, é punir, mas a forma como a gente vai resolver isso judicialmente dentro de uma sociedade é, é limitada, sabe? Tipo, o crime parece que é ilimitado, mas a nossa ação enquanto resolvedor do crime parece que é limitada, sabe? Exatamente. Eu acabei de pensar em outra coisa: como que esses episódios trazem. Pontos muito extremos na natureza humana, sabe? Porque, por um lado, no episódio da, do Engenharia Reversa, a gente tem o problema da, do excesso de empatia humana, né? Então, tipo assim, sei lá, os militares tiveram que inventar tecnologias para contornar essa empatia, porque a gente não consegue, sei lá, matar uma pessoa a sangue, a sangue frio. E ao mesmo tempo, nesse outro episódio, a gente tem esse extremo de violência, tipo assim, as pessoas se deleitando com a tortura de outra pessoa, sabe? Muito, é muito complexo. Tipo assim, a gente é um bicho muito complexo. <laughs> o ser humano é um lixo, conclusão. <laughs> Bom, e aí tem uma coisa também, que é essa coisa da despersonalização, que a, aparece nos dois episódios, né? O fato de você enxergar essa mulher como uma assassina de crianças, que de fato ela é, mas ela não é só isso, né? Mas parece que você coloca tudo relacionado a ela dentro dessa categoria, né, como uma construção de identidade, isso parece ser suficiente para você que, desejar que ela seja torturada durante todos os dias da vida dela. E aí, como a tortura não é feita por esses espectadores, né, eles estão apenas lá assistindo, existe uma isenção de responsabilidade. Né? Então, essa foi a pena dela, foi o Estado que decidiu, então a culpa não é de quem está assistindo. Então, é uma produção de distância, que a gente falou bastante no episódio de Engenharia Reversa, que também acontece aqui. Né? Então, assim, eu sou um cidadão de um Estado tal, eu fui no julgamento da Victoria, o Estado decidiu que ela seria torturada durante a vida dela toda, eu não posso fazer nada a respeito disso, não fui eu que decidi isso. Então, o fato de eu assistir ela ser torturada não significa nada. Tipo assim, não. Não é responsabilidade minha. Primeiro, porque não fui eu que decidi isso, foi o Estado. Segundo, porque não tem nada que eu possa fazer sobre isso, isso já foi decidido. Terceiro, porque não é culpa minha, é culpa do Estado e é culpa dela, principalmente, né? E quarto, porque eu não enxergo ela como um ser humano igual a mim, né? Ela é uma assassina de crianças, uma coisa que eu nunca faria, então... O que ela está sofrendo, realmente, mesmo que eu não ache que é o que ela merece, ainda assim não é uma coisa que me incomoda ou que ou que é, ou que me diz respeito, porque realmente não não é uma, uma coisa que fui eu que fiz, né? Então, bem parecido com o caso dos aldeões, em engenharia reversa, né? Porque assim, não são eles que estão exterminando as baratas. Então, eles estão apenas. É, meio que assistindo também de uma certa maneira essas baratas serem mortas então assim não é da responsabilidade deles então produz uma distância física e emocional para que isso não seja da responsabilidade de ninguém né eu acho que é um pouco similar essas duas coisas e esse processo de despersonalização nos dois episódios sim o estado ele é o detentor dos meios legítimos de violência, né? Beleza, tipo assim, isso é uma coisa que a gente faz para organizar a sociedade Para, tipo assim, as pessoas sair matando uns às outros na rua Por causa de vingança e tal Se tem um problema, você leva para o âmbito institucional Tipo assim, né? Vai julgamento, etc Só que o problema são situações como essa, né? Tipo assim, claro que isso aqui é um extremo, né? O episódio ele extrapola uma situação, mas... Não é como se fosse algo que não ocorresse, sabe? Tanto que temos aí o Holocausto como exemplo de violência tipo assim organizada pelo Estado, né? Então, tipo assim, esses limites eles são muito perigosos, né? É. E, e quando a gente coloca nas mãos do Estado tudo também, né? É complicado, assim, né? Porque a gente esquece é, que o Estado é composto por pessoas, né? E as pessoas Exatamente. são igualmente complexas, né? Então não é uma entidade desconectada pairando é. acima de todos, né? <laughs> é uhum. dotado de pessoas com preconceitos, né, com, uhum. com questões, com desejos de vingança, com emoções. Então também aí existem questões, né? Eu acho que é muito o caso do sistema é, do sistema judiciário dos Estados Unidos quando tem aquelas cortes é, populares, né, que são as pessoas que, são, que vão definir o júri popular que eles chamam, né, é, uhum. que eles eles defendem isso como se fosse o ápice da, da justiça <laughs> totalmente desconectada, tipo assim, não, isso aqui é a justiça na forma, forma mais pura e simples, porque são pessoas que né, não tem nada a ver, não fizeram faculdade de, de direito e que não tem nada a ver com esse caso, e que vão julgar pessoas escolhidas aleatoriamente. Só que assim, são pessoas normais, sabe? São pessoas com preconceito, são pessoas que vivem vidas com que tem as suas próprias questões e quando os casos são muito mediatizados, que é o caso, por exemplo, do urso branco, essas pessoas uhum. também estão suscetíveis a essas manipulações midiáticas, né? Então Sim. é muito complicado você colocar, por exemplo, um, um caso de uma no caso da Victoria, por exemplo, uma mulher que matou uma criança e esse caso ser televisionado tipo assim todos os dias, ainda mais nos Estados Unidos, né? Que tem um milhão de canais de fofoca e de, de sensacionalista e tal é, fica televisionando o dia inteiro, passando isso o dia inteiro, não sei que toda hora mobilizando essas paixões, esses sentimentos e tudo, e aí você pega as pessoas e coloca no júri popular e fala que essas pessoas são totalmente isentas de nenhuma <risos> interferência. Não, sabe? Não. Não é. E outra coisa, você não deixa de ter responsabilidade só porque tipo o Estado falou que agora tá ok, você torturar uma pessoa, sabe? É mas, mas realmente é muito fácil você abandonar essa responsabilidade. Só que, sei lá, mano. Tem ainda tem, né? É, ou pelo menos. Espera-se que você tenha. Espera-se <laughs> que você tenha. E outra questão relacionada a isso que você falou da despersonalização dela é: tipo assim, de fato, ela deixa de ser um indivíduo que cometeu um crime um indivíduo que teve uma ação específica e ela passa a ser vista como criminosa. Então, tipo assim, ela é algo da natureza dela, então ela deixa de ser uma pessoa igual às outras e ela é uma classe diferente de pessoa, né? E é essa diferença de natureza que, que permite que ela seja torturada e que ela seja punida porque ela merece aquilo. Também é uma visão muito similar com, por exemplo, a criminologia do começo do século passado, né? Tipo, tinha essa a crença de que o crime é a expressão de um defeito de natureza do criminoso. Então, é algo que está... É, é algo genético, né? Como se fosse. Então, tipo assim, a, a pessoa ela já tem propensões a isso. Se ela não cometeu um crime, então é só uma questão de tempo. E, quando os nazistas começam a perseguição da classe de pessoas que eles chamam de antissociais, então... É, desempregados, alcoólatras, prostitutas, né? os homossexuais são pessoas que têm uma natureza diferente e que, por isso, elas não conseguem conviver em sociedade. Então, você coloca elas em campos de concentração porque é uma forma de prevenção da criminalidade. Elas não podem ficar na sociedade. Então, elas vão ser presas e vão ficar separadas porque inevitavelmente elas vão ter o impulso de cometer crimes porque isso é algo que está no, no sangue delas é algo biológico nessa né? é uma visão muito biológica da criminalidade é, e também entra essa questão do julgamento né de que você acaba não julgando o indivíduo pelo crime e você julga é, você não leva em consideração o que o indivíduo efetivamente fez, mas você meio que leva em consideração a simbologia da ação. Então, é um pouco o caso do Eichmann também, né? Tipo assim, não estava sendo considerado o que que o Eichmann enquanto indivíduo fez dentro do regime nazista, e sim que ele era um representante da, da simbologia do Holocausto que estava sendo julgado em Jerusalém. Então, é, teve pessoas é, sendo, indo lá, né, no julgamento, sobreviventes de outros campos de extermínio, que o Aishman, de fato, não tinha nenhuma relação com esse campo, e as pessoas estavam indo lá testemunhar pelo Aishman, mas não pelo Eichmann, e sim pelo Holocausto. Né? Elas estavam indo lá é, para falar sobre o Holocausto, para julgar o Holocausto. Que estava sendo personificado no Eichmann. O caso da Victoria também, é, lógico que, né, dadas as devidas proporções, mas me parece uma coisa também assim: ela estava personificando todas as pessoas que, que, que fazem coisas com crianças, assim, né? É, que são assassinos de crianças, que são pedófilos e tudo, tipo assim, pensando na. na na proporção do do, do do da pena dela, sabe? Me parece muito que ela está ali como uma coisa representativa de tudo que você mais odeia em relação a pessoas que fazem coisas ruins com crianças, sabe? Fiquei pensando nisso também. Sim, acho que sim. Ela incorpora tudo isso, né? É, é, exa é exatamente a proporção daquilo que você atribui a ela é muito maior do que o que ela fez, né? Porque não é não é só o fato de que ela foi conivente com o assassinato daquela criança específica, né? Ela, ela representa todo esse mal. Que... É ainda mais que o namorado dela se suicida, né? Então só Sim. sobrou ela para ser julgada nesse caso. Então ela também meio que representa a penalidade dos dois, né? Parece. Sim. Agora pensando aqui no último ponto que eu acho que que o episódio toca é a questão dos direitos humanos. Assim, é... eu acho que um dos pontos importantes da gente pensar é a Declaração Internacional dos Direitos Humanos da ONU foi feita no pós-Segunda Guerra Mundial, justamente porque foi necessário fazer um documento em que falasse assim: gente, tem coisa que não dá pra fazer, vocês entendem? Vocês conseguem entender? Deixa eu escrever aqui, pra ver se se eu escrever vocês conseguem entender. Desgraça, sabe? <laughs> é, é impressionante. Tipo assim, eu acho impressionante as coisas da Declaração dos Direitos Humanos. Coisas é óbvias, né? É, Sim. coisas óbvias. Tipo assim, não pode fazer tal coisa. Então. Não não pode torturar os outros, gente. Vocês não pode, não pode fazer tratamento <laughs> humano com outro ser humano. Tem como, sabe? Você consegue não fazer? Então vamos tentar aqui. É, então é justamente isso, né? um documento que foi necessário ser redigido para comprovar, né, que determinadas coisas não são aceitáveis. Então, é, eu acho que o que a declaração deixa muito claro é que se você cometeu um crime, você perde o seu direito de viver livremente em sociedade, mas você não perde o seu direito de ter um julgamento justo, de ter um tratamento humanitário antes, durante e depois, né, e principalmente você não perde o seu direito de ter uma pena. Que, que leva em consideração essas questões humanitárias, né? Então, assim, essa ideia de um acerto de contas né? Nessa, dessa coisa do, do punitivismo e da vingança que a gente já comentou é, é, realmente, é realmente uma coisa muito representativa, né? Tipo assim, muito no, pensando no caso do julgamento de Nuremberg, era muito mais importante. Que determinado nazista fosse julgado por conta da representatividade do caso da acusação e da sentença que a acusação fosse dar, do que o que esse nazista efetivamente fez. Então, muitos nazistas naquele momento estavam sendo usados apenas como, apenas como um exemplo da justiça democrática sendo feita, na né? Justiça democrática entre todas as aspas. O caso da Victoria também é isso, né? Uma justiça sendo feita, porém totalmente em desacordo com direitos humanos básicos, assim, né? E aí entra a questão. O fato dela ter cometido atos desumanos faz com que ela possa ou com que ela deva ser tratada de forma desumana, sabe? É, isso foi até uma coisa que a gente falou bastante no episódio do Discast sobre direitos humanos, a gente vai deixar aqui na descrição, é, que foi justamente esse tipo de, de questionamento, assim, né? Até que ponto a gente pode ser deixado levar por essas questões de forma que a gente esqueça que existem premissas humanitárias básicas, independente do que a pessoa fez ou deixou de fazer? Só que a gente esquece disso, justamente porque a gente quer se vingar. E aí na hora que a gente quer se vingar, a gente não quer fazer isso de uma forma racional, né? Porque a vingança é uma coisa emotiva. Eu acho que o episódio também parte muito desse princípio assim, de mostrar como que o sistema punitivista, o sistema judiciário muitas vezes deixa totalmente de lado direitos humanos muito básicos assim, né? Acho que Black Mirror é uma série muito que tem muita relevância, né? Porque as coisas que aparecem nos episódios, elas infelizmente não estão nem um pouco descoladas da realidade, né? E a tecnologia, ela é um instrumento, então ela possibilita coisas muito boas, mas também pode ser usada de maneiras muito ruins. Só que, no final das contas, os problemas são com a nossa sociedade, né? E, tipo assim, são problemas que vão muito mais além da gente ter um smartphone, né? É, eu acho que um ponto para a gente pensar é essa coisa da violência mesmo né qual que é o nosso limite de aceitação de violência qual que é a violência que a gente considera que é justificada e qual que a gente considera que não é, é... e o que, que o que que efetivamente sobra para a gente dizer que a gente é um ser humano bom sabe porque você dizer que você está do lado certo da justiça ao assistir uma mulher ser torturada porque ela matou uma criança realmente te coloca, do lado certo da justiça, sabe? Eu acho que isso é uma coisa a se pensar, não fazendo uma falsa simetria, né, de que assistir a tortura é a mesma coisa que matar uma criança, né? Óbvio que não, mas é, eu acho que são inquietações que a série traz, porque nos mostram realmente o que a gente conseguiria fazer numa situação parecida e o que a gente está disposto a levar adiante. E, sei lá, eu penso que Black Mirror cada vez mais é uma representação muito, muito é, certeira de para onde estamos indo, assim, de, um, de para onde a gente está seguindo, de quais os caminhos que a gente está traçando e, e, e ele mostra efetivamente as consequências desses caminhos, só que a gente está simplesmente né, assistindo e falando assim, nossa, isso é muito black mirror e aí continua fazendo um monte de coisa ruim, um monte de lixo, porque o ser humano é um lixo. Conclusão. Conclusão de hoje, os seres humanos são lixo. Obrigada por ouvir. É, mas <laughs> Mas tem uma autora de ficção científica que eu gosto muito, que é a Ursula Guin, que ela fala que a proposta dela ao escrever ficção científica ela está ela escrevendo sobre o presente. Então, a ficção científica, né, ela é um instrumento para se refletir sobre esse presente. Então, por exemplo, Black Mirror, todas as extrapolações que a série faz, elas, nos, elas permitem colocar em relevo certas questões que nós já estamos vivendo, né, no final das contas. E acho que é um mecanismo de reflexão muito interessante, né? Porque permite é, colocar, é, nos dar uma visão mais clara sobre essas questões. Tipo assim, quando a gente está inserido nessa dinâmica toda e vivendo a nossa vida, a gente não para para pensar sobre essas coisas ou nem percebe né, essas nuances, assim. E aí quando você extrapola a coisa, fica muito mais fácil de ver, né? Perfeito, não poderia dizer melhor. Bom, gente, então é isso, esperamos que vocês tenham gostado. É, lembrando que tudo que a gente falou aqui, todos os nossos todas as nossas referências, os livros a gente vai deixar é, no link na, na, na descrição do episódio e também estão na nossa lista da Amazon que vocês podem acessar lá, é, também está aqui os posts vão estar especificados no nosso site, tudo certinho é, eu só queria fazer um último jabá que esse, esse episódio de engenharia reversa eu já fiz um artigo sobre ele é, especificamente falando sobre essa coisa dos judeus, mas basicamente o que a gente falou aqui, né? Mas em forma de artigo. Então, se alguém tiver interesse de ler, chama Black Mirror e a cegueira moral da modernidade foi publicado pela revista Temporalidades do FMG. Também vou deixar aqui na descrição. É isso, gente. É isso. Muito obrigada e nos vemos nos próximos episódios. Beijos e até a próxima.